Fala pessoal, Ricardo Alvarinho. Olha só a situação que eu fiquei uma vez em uma venda. Eu estava em uma reunião com um diretor e aí bem no meio do processo de negociação, o diretor virou para mim e ele perguntou se nós tínhamos uma determinada funcionalidade que era uma funcionalidade avançada e eu sabia que nós não tínhamos. E aí ali eu fiquei, nossa, ferrou, eu vou perder essa venda. O que eu faço? Passo batido ou realmente eu falo para ele que eu não tenho essa funcionalidade e corro o risco de jogar tudo a perder? E aí eu tomei a melhor decisão naquele momento. Eu virei para ele e eu falei não. Falei, olha cliente, nós não temos essa funcionalidade. E a gente que é vendedor tem um medo de falar não para o cliente, não é? E aí, o que eu fiz? Só que, como eu tinha estudado a empresa do cliente, eu sabia que ele não tinha estrutura para usar aquela funcionalidade. Então, eu fui tentar investigar um pouco mais essa necessidade para poder mostrar para ele que aquilo não era importante para a empresa naquele momento, e isso não atrapalharia ali a decisão. E aí eu perguntei para o cliente, falei, mas por que você precisa dessa funcionalidade? Ele falou, olha, na verdade eu não preciso. E eu já sabia que o seu produto não tinha essa funcionalidade porque o meu pessoal já tinha me falado. Eu só queria saber se você estava sendo sincero comigo. Porque um outro vendedor de uma outra empresa, ele falou algumas coisas que ele acabou se complicando e que eu sabia que aquilo não era verdade. Então, pela sua sinceridade, eu estou confiando em você e por isso eu vou fechar o negócio com a sua empresa. Então, olha só que importante. Quando você tiver que falar não, seja sincero com o cliente. Porque aí você aumenta muito a confiança, que é um ponto super importante para o cliente fechar o negócio com você.